equilíbrio do corpo, o amargor, que estava muito intenso, muito rasgante. A gente trabalhou isso. Tem um adocicado um pouco mais legal que vem de uma adição de baunilha. Um toque bem leve de baunilha, que é exatamente para equilibrar corpo, amargor, intensidade de álcool e tudo mais. Sem muito mistério, com toda a complexidade que a própria Russian Imperial Stout tem por si só. E ficou bem mais agradável do que a gente esperava. Atrás de todo blá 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 tem uma galera que mete a mão na massa, em que a gente confia tudo aquilo que a gente desenvolve e bota na mão dos caras para fazer funcionar. Tá aqui todo mundo, eu quero agradecer a oportunidade de estar comigo. E é quem bota a mão na massa com a gente, Paulinha, Gustavo, Rony, Ezequiel lá atrás, essa galera toda. Então, um brinde pra eles. Fala galera do Breja Maníacos, diretamente de Teresópolis, Vila Sangalen, com a Bárbara Sommelier no lançamento da Russian Imperial Stout. Bárbara, conta um pouquinho pra gente desse evento. Bem, esse evento é um jantar harmonizado que a gente chamou alguns clientes aqui para estarem experimentando. A cerveja a partir de hoje já está plugada aqui na Vila Sangalen. Ela é uma Russian Imperial Stout com 14 de teor alcoólico, 60 de BU. A gente está proporcionando um jantar harmonizado, fazendo umas combinações bacanas de caldinho de feijão, brownie com essa cerveja. E a ideia é mostrar que a Teresópolis fabrica cervejas bem bacanas, além das comerciais aí que a gente está sempre podendo aproveitar. E qual foi a ideia desse, na verdade, relançamento, né? Que ela já foi lançada no Mundial de la Bière. Isso, a gente lançou ela ano passado no Mundial de la Bière. A receita era diferente, ela estava com 10,5 de teor alcoólico. E aí o nosso cervejeiro Tomás de Martino fez ela dessa vez com baunilha de Madagascar, mais encorpada, mais alcoólica. E a ideia é trazer uma cerveja que casa muito bem com esse inverno e ao mesmo tempo tem um ótimo drinkability, um ótimo aftertaste. Bem, a gente pode encontrar ela lá na Vila Sangalen e a gente vai ter ela no Mundial de la Bière também, plugada no estande da Teresópolis. Isso aí. Galera, olha só, a gente vai provar essa belezura e dar a nota no nosso estúdio. Fica ligado aí. Valeu! Valeu, galera!